que exército lindo, meu Deus, que família abençoada. É lindo o nosso exército, é linda a nossa família. Aqui onde nós lutamos e nos alegramos uns com os outros. E deixa eu testemunhar para você. Você sabe que esse momento do nosso encontro é você. Você faz esse momento. Você protagoniza nesta hora. E olha o que esta irmã vem nos testemunhar nesta noite. Olha o que São Miguel já está operando na vida dela. E ela diz assim: irmãos, eu quero contar um pouco sobre o que vem acontecendo há mais ou menos um mês depois que eu conheci vocês. A princípio eu entrei para pedir cura para a ansiedade e tudo que vinha alimentando a minha mente após a infecção por este vírus. E foi só bênção na primeira semana, uma paz, um alívio inacreditável. Eu evangelizei mais pessoas e foi dando certo. E que maravilha, hoje, elas que não me deixam esquecer o horário das orações. Na segunda semana eu rezei mais ainda. Os sintomas de angústia oscilavam, a força para rezar aumentava. E no final da terceira semana, acompanhando vocês, antes, numa sexta-feira, antes de começar a quaresma de São Miguel, eu já estava vendo Deus nos pequenos detalhes. Na preparação, eu dizia que o meu propósito seria jejuar e pedir cura para as doenças mentais das pessoas. As pessoas que estavam adoecendo mentalmente. Mas Deus e São Miguel quiseram ir muito além. Então, na sexta-feira que antecedia o início da quaresma, foi colocado no meu coração mais um propósito. Sim, Deus trouxe isso ao meu coração. E sabe o que foi? Perdoar o meu pai. Após a separação dele da minha mãe, ele arrumou uma outra pessoa, o nosso relacionamento não era bom, enfim, acabamos nos distanciando. E o que ainda nos mantinha um pouco, um certo contato um com o outro, era minha avó, que acabou falecendo. Então, nós nos distanciamos mais ainda. E eu fiquei rezando com isso. Eu alimentei um orgulho, na verdade, e eu prometi que eu não iria procurá-lo mais. Mas após quase 3 anos, Deus me incomodou. O Espírito Santo começou a me incomodar, no bom sentido, até eu conseguir, então, um jeito de falar com Ele. Eu consegui falar na empresa em que ele trabalha. E eu pedi para darem um recado, para que ele me ligasse. E falei com Deus. Eu disse: Senhor, eu só vou tentar dessa vez. Se ele não me retornar, chega. Mas ele me retornou. Eu confesso que foi difícil, porque eram duas pessoas como que desconhecidas, sem nenhuma demonstração de afeto. E eu pensei comigo: pronto, eu já fiz a minha parte, mas não parou por aí. Quando chegou a quarta semana e o início da quaresma, na segunda-feira, bem cedo, eu senti tão forte. Mandou uma mensagem para o seu pai. E nos dias seguintes também, eu fui fazendo esse exercício. E eu incluí na intenção da quaresma o bem do nosso amor paterno, filial. Coloquei isso como propósito para que fosse restaurado nos nossos corações. Mas ainda com o coração meio fechado, ele não correspondendo aos meus "eu amo você". E essa semana eu falei: bom, não vou insistir tanto, mas eu vou continuar rezando, jejuando. Eu fui até a metade do caminho. Se for vontade de Deus, Ele vai fazer a outra metade desse caminho. Então, hoje, sem eu esperar, Ele me mandou uma mensagem e disse o quanto me ama. Embora eu mantenha uma postura de durona e fingisse não ligar para a ausência do meu pai, mas isso era um buraco no meu coração, que agora, com o poder da oração e da quaresma de São Miguel, isso está sendo restaurado, essa ferida está sendo cuidada, e eu sei que ela cicatrizará. Eu creio que em breve, sim, nós vamos nos encontrar, e poder matar essa saudade de tantos anos. Eu também o consagrei à Nossa Senhora, e agora sim, eu estou pronta para a guerra. Obrigada a todos pela dedicação, e nos mantermos firmes na fé. Olha que bonito o testemunho dessa guerreira. Gente, isso vai acontecer com muita gente. Quantas pessoas que entram na quaresma de São Miguel com um propósito, mas Deus faz nova todas as coisas, porque você já sabe o que você quer de Deus, maravilha. Mas caminhando na quaresma de São Miguel, você vai descobrir o que Deus quer de você. Já parou para pensar nisso? Você chegou à quaresma e você sabe muito claramente o que você quer de Deus, mas à medida que você vai crescendo na sua intimidade, na sua vida de oração, você vai descobrir o que Deus quer de você. Foi a experiência que essa guerreira viveu. Ela veio com um propósito e Deus colocou no coração dela: perdoa o seu pai. Que maravilha.
E Ele que coloca no nosso coração o querer e o fazer. É graça de Deus. É você crescendo a cada dia, pelo poder e pela força da oração. Minha querida, Deus fará muito mais na sua vida. Essa foi uma ferida que Ele começou a restaurar, a curar. Muitas outras Ele vai curar. Tenha certeza disso. Permanece firme na tua oração. E você tocará as maravilhas de Deus a cada minuto.